Amigos do Cangaço na Literatura, quero agradecer, ó, Juriti acabou de ser morto aqui no final épico do filme Juriti. Quero agradecer a todos que fizeram parte desse filme e é isso. Tá quente pra caramba. Ó o bigodão. El bigodão. Valeu, gente. Tchau. Esperem aí o filme Juriti em breve.